A Stock Car chegou em Curitiba para duas etapas numa semana que pode ser a mais fria do ano. Por isso, decidimos ajudar quem mais sofre com frio aqui na região, arrecadando roupas, agasalhos e alimentos. Essa é a Stock Solidária. Fala galera, piloto Júlio Campos, curitibano. Tá muito frio aqui na nossa terra. Olá amigos, estou aqui em Curitiba, Stock Car. Muito frio aqui, estou muito abrigado. Eu estou vindo aqui convidar vocês para participar da campanha muito importante que é a Stock Solidária. Vamos estar duas semanas aqui, o frio está muito grande, então é muito importante a sua participação. Então vamos doar agasalho, cobertor, alimentos também. Para ajudar a toda a gente que tem frio. Aqui nesse post você encontra todas as informações, os endereços para onde levar a sua doação. Então, Curitiba e região, vamos juntos ajudar quem mais precisa. Então é isso aí, a gente conta com a colaboração de todos vocês. Então vamos lá. Conto com vocês.